Gente, a gente tá aqui na trilha, estamos procurando bombom. Gente, eu não encontrei nenhum bombom. É tu, Matheus, vai. Seis, levanta a mão. Porra, Matheus. Não. Gente, jogando Uno. Ah! Minhas cartas. O que foi? Ei, o dedão da Carla. Podia, doido, neném azul. Louco. Pode colocar? Não, é ele. Eu tenho. Aí você puxa duas. Quando não tem. Vai, Tem? Ana Carla. Vai, Ana Carla. Tem? Não, não pode chamar não. Agora Vai, é minha Ana vez. Carla. Eu tenho uma. Se alguém jogar essa cor, vocês estão lá